canal A História de Tudo apresenta. Elementos químicos. Lítio. Características. O lítio é o elemento químico, representado pelo símbolo Li. Na sua estrutura, tem 3 prótons e 3 elétrons. É o metal mais leve e menos denso entre os elementos sólidos. Como todos os elementos alcalinos, o lítio tem reatividade e inflamabilidade elevada e, por essa razão, é, geralmente, estocado em óleo mineral. Descoberta. Johan August Alfredson foi um químico sueco, descobridor do elemento químico lítio. Em Estocolmo, Alfredson conheceu o químico Jöns Jacob Berzelius, obtendo acesso ao seu laboratório, onde fez a descoberta do elemento lítio em 1817. Aplicações. Devido ao seu elevado calor específico, o maior de todos os sólidos, é usado em aplicações de transferência de calor, adequado para as baterias elétricas. O lítio é um componente comum nas ligas metálicas de alumínio, cádmio, cobre e manganês, utilizados na construção aeronáutica, e está sendo empregado com êxito na fabricação de cerâmicas e lentes. O lítio é utilizado também no tratamento do transtorno bipolar. Segurança e precauções. Como os outros metais alcalinos, o lítio puro é altamente inflamável e ligeiramente explosivo quando exposto ao ar, especialmente à água. Além disso, é corrosivo, requerendo o emprego de meios adequados de manipulação para evitar o contato com a pele. Deve-se armazená-lo num hidrocarboneto líquido inflamável como, por exemplo, a gasolina. O lítio é considerado ligeiramente tóxico. Sabe algo mais sobre o lítio? Conta para a gente nos comentários aí embaixo. Gostou do vídeo? Então, deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Para conhecer mais histórias de tudo, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho. Conheça nossos outros vídeos. Obrigada por assistir!